Vamos pra cima dos caras então. DS. Solta a mulher. Vamos, Jill, vamos pra cima dos caras. E aí, João? Cara, na minha última live eu ensinei lá os caras a baixar o game e a instalar o Robson. Ou penúltima live. Sei, dá uma olhada, no final da live. Ok, let me handle this.
Vamos lá, né? Vamos ver. Pô, já começou com um F9 aqui, ó. Vou ver que ele tá errado. Até lá ler os comentários. É, agora é 40-03. Faltam 3 segundos para a alegria. É, a vantagem do remake é que tem os... o remaster. Curses Blood. Tapa um, valeu.